Olá pessoal, estamos gravando esse vídeo para lembrar os 33 anos do assassinato da líder camponesa sindicalista Margarida Maria Alves. A data foi lembrada ontem, na sexta-feira, dia 12, né? Completaram aí 33 anos desse assassinato brutal na cidade de Alagoa Grande. E nós, do movimento social da Paraíba, não podemos deixar essa data passar desapercebida, né? Aqui na Paraíba, a violência contra os ativistas camponeses, as lideranças dos movimentos sem terra, principalmente, continuam sendo brutalmente caçadas e assassinadas, né? Provavelmente por pessoas ligadas ao latifúndio paraibano. A exemplo do que aconteceu em abril desse ano, quando foi assassinado também na porta de sua casa, na cidade de Mogeiro, o companheiro ativista sindicalista Ivanildo Francisco da Silva, ele que era presidente municipal do Diretório Municipal do PT naquela cidade, liderança do Movimento Sem Terra e também brutalmente assassinado com um tiro de espingarda de grosso calibre, num crime muito parecido com o de Margarida Maria Alves. Então a gente está registrando aqui, vamos iniciar a campanha eleitoral nos próximos dias, lembrando que o movimento social, a esquerda paraibana, não vai deixar passar em brancas nuvens todos os atentados contra as nossas lideranças. Esse é o momento, outubro está chegando e é o momento para a gente nos posicionar novamente, né, na defesa dos direitos dos trabalhadores, tá certo? E na garantia de um Estado democrático de direitos sem violência, tá bom? Onde as pessoas possam expressar livremente sua opinião e defender o direito de suas classes, de suas categorias. PT, 36 anos.